Good morning, 8th grade. How are you guys doing? So for today's class and today's video, actually this is the first video content class that you guys gonna have. We're gonna be working with text writing. So I'm gonna be giving you guys a term that you guys gonna be working. I'm gonna be actually explaining a little bit of it, and then I'm gonna be exposing to you the connectives that you guys gonna use to connect the words and the ideas from your text in one paragraph or two or more. You decide what you're doing. And then I'm gonna be exposing how you're gonna be translating the text, how are you guys gonna post it online, and actually some ideas to how present your opinion on this text also. So let us start with the activity term. So the activity term is the chemical disposal in Jaraguá, Goiás. Do you guys know the city of Jaraguá that is so common because of the industry, the textile industry, which make clothing, specifically denim, jeans, right? So they have lots of industry, lots of factories, and of course there are lots of chemical residues which are being like disposed to the nature commonly every day. And this is completely illegal. So what we have to do is to analyze the context and to put this in practice. Então, vocês não devem estar entendendo muita coisa, mas alguns dos pontos, creio que vocês pegaram. City of Jaraguá, cidade de Jaraguá, em Goiás. Textile production. Então, produção têxtil, certo? Até aí tudo bem. What is the biggest, the highest production? Clothing, textile. So, specifically because of that, they have lots of denim. Denim é o material que faz o jeans, então as fábricas de jeans. E por esse caso de ter muitas factories, muitas fábricas, industries, tem um illegal waste disposal. Waste são os resíduos, os residues, certo? Certo? Químicos que são dispostos, que são jogados na natureza de diversas formas e aí afetando o meio ambiente, the environment. Então, o objetivo da aula de hoje vai ser o seguinte: vocês vão transcrever essa ideia, na verdade, vocês vão pesquisar mais a fundo sobre essa idea, sobre esses facts, as rates de chemical disposal, as taxas, os gráficos e o máximo que vocês conseguirem de information para esse contexto. E aí vocês vão aplicar a ideia, certo? Central, com as suas palavras em um paragraph, num parágrafo. Que inicialmente vocês podem fazer o mesmo esquema que a gente sempre trabalha. Escreve em português, certo? Pode ser direto no tradutor. E aí vocês passam ali para o inglês, sobe como arquivo para o Google Classroom. Ou vocês podem me enviar a foto no Google Classroom também. Não pelo WhatsApp e nem deixar para nossa live. Beleza. Voltando no fator tradutor online, lembra de utilizar o DeepL, certo? Que é o melhor tradutor. Tá aí na tela de vocês como é que escreve. Ele é um conjunto de tradutor online e de dicionário. É o melhor dicionário online que nós temos com o melhor tradutor. É o DeepL e o Lingui.com, ok? E aí vocês podem estar traduzindo automaticamente ali que todos os textos são possíveis de ser traduzidos lá, porque ele não traduz ao pé da letra, ele traduz correto até gírias e expressões que nós não temos em português e que nós também temos. Então, melhor forma de se trabalhar é com esses dois, essas duas plataformas, essas duas plataformas online. Beleza, então. Tem o tema, tem a específica forma de se trabalhar. Aí, eu pedi para vocês utilizarem o quê? Os connectives. Os conectivos eu vou colocar para vocês ali à frente, assim também como a proposta em inglês do texto, para vocês terem uma ideia ali de como iniciar o trabalho de vocês. Atividade. Vamos explicar direito, não é um trabalho. E aí, o que que acontece? Os conectivos, alguns a gente viu anteriormente porque a gente começou a trabalhar, então eu coloquei os básicos para vocês. São os quatro conectivos básicos para a gente começar um texto. Início, meio e fim ali eu coloquei para vocês. Agora, o que eu trouxe para vocês foi uma immersion. A gente vai começar a ver mais conectivos. Então eu trouxe para vocês mais conectivos de contradiction, contradição. Mais conectivos de addition, adição de ideias, mas o de conclusão eu mantive o mesmo para vocês não terem muitas opções aí. É melhor a gente ter mais ideias de adição e de contradição do que de início e finalização. Isso aí são mais básicos. Então, vai vir a seguir agora os nomes todos escritos, todas as formas e para que serve cada um desses conectivos,
que eu estou passando para vocês e aí como vocês vão fazer o uso deles no texto, certo? Lembrando, eu também expliquei mais no áudio à frente, eu vou deixar só a tela e o áudio explicando os conectivos. Vocês vão ter que fazer o uso de cinco, five different connectives, cinco conectivos diferentes nesse parágrafo aí de vocês, beleza? Então é isso, galera. See you. Então, fiquem aí com os conectivos agora a seguir. Então vamos lá, galera, do oitavo ano. Vou passar aqui para vocês os conectivos que vocês vão ter que estar usando, tá beleza? Para a construção do parágrafo de vocês. Então, o primeiro conectivo que eu separei para vocês foi o and. And, que é o e, é um conectivo de adição. Vou ligar duas ideias. Assim como o in addition. In addition também é de adição. Temos o besides that, perdão. Então, besides that também é um conectivo de adição. Ou seja, vai ser utilizado do meio para o final, nunca no início. Porque se eu vou adicionar uma ideia, eu tenho que ter dado uma ideia antes. Então, como é que eu vou adicionar, usar um adjetivo, perdão, oh my God, um conectivo de adição no início, certo? Então, eu começo com a minha ideia, eu começo expressando a minha ideia, certo? Ou seja, vocês vão comentar, vocês vão falar sobre a ideia do textil, dos resíduos, do waste, certo? Que é despejado no meio ambiente. E aí vocês vão adicionando informações, adicionando casos em cima disso, certo? Utilizando os conectivos de adição. Depois, eu preparei para vocês os conectivos de contradição. Ou seja, eu dei uma ideia. Eu posso ter adicionado uma outra ideia a ela. Agora, essas duas ideias foram positivas. Agora eu vou contradizer, eu vou dar uma negativa sobre ela. Ou não precisa ser somente. Pode ser vice-versa, no caso. Eu posso dar uma negativa e depois dar uma positiva, entre outros aspectos. A minha luz apagou, peraí. Voltando agora, então, agora com luz novamente. Bora lá. Então eu falei para vocês da contradição. E os conectivos de contradição que eu trouxe para vocês são. Senhor, só eu mesmo. O conectivo de on the one hand, tá tudo escritinho. Então, on the one hand, por esse lado, certo? Ou nesse caso, então eu dei uma ideia. E aí eu tenho um complemento para ele, que seria a contradição. On the other hand. On the other hand, por outro lado. Então eu tenho minha ideia contradita. Oh my God. Ok? Utilizando esses conectivos. Beleza. Vamos lá para o próximo então. Tem o however. However, acho que eu até comentei com vocês no vídeo passado. No vídeo passado? No mês passado, perdão. E o however significa contudo. Então eu tenho uma ideia positiva, vou dar uma negativa, eu utilizo o however para ligar essas duas, certo? Lembrando que contudo não é um resumo geral do contexto, da história para você finalizar. Contudo, é uma forma de contradizer uma opinião, uma ideia que você ali colocou, que você disse no seu texto e etc. Então, tenho mais um para vocês, que é o despite of. Despite of, que é apesar de, certo? Então, apesar de também vai ser utilizado para contradizer umas ideias. Então, apesar de Jaraguá tem muitas indústrias que isso favorece a economia, por exemplo, da cidade. Acontece isso, isso e isso. Para isso, eu vou ter que colocar uma vírgulazinha para dar uma continuidade, certo? Então, prestem atenção nas pontuações. Não deixem isso de lado. Então, temos aí: on the one hand, on the other hand, however e despite of. Beleza, então eu tenho esses e eu trouxe para vocês só um de finalização. Tem números, tem milhares conectivos. Mas para eu não bagunçar a cabeça de vocês, esses conectivos que eu trouxe são mínimos para a gente começar a trabalhar dessa forma. Eu comecei com 4, agora estou aumentando. Para finalizar, eu trouxe somente o finally. Então, vou finalizar minha ideia. Finally, tanana, tanana, tanana. Aconteceu tal coisa. Fechou, só isso. Beleza? E aí, o que que é o objetivo? Vocês vão colocar o parágrafo de vocês, construir o parágrafo de vocês, fazendo uso de five different connectives. Cinco conectivos diferentes. Então não adianta usar o and cinco vezes, o however cinco vezes. Vai ficar esquisito o seu texto e não é o objetivo. Então vocês vão ter que utilizar cinco conectivos diferentes.
Ah, mas então eu vou precisar adicionar um monte de ideia ou contradizer um monte de coisa. É bacana, você vai construir um parágrafo da hora, certo? So nice paragraph. Não sei se eu disse no vídeo anterior, na parte porque tá cortado, perdão. Eu não lembro de cabeça. Mas caso tenham que traduzir, vocês entram no DeepL, esse que tá aí na tela de vocês. DeepL é um tradutor muito bom, certo? Ele traduz gíria, traduz expressão, nada ao pé da letra. Então vai ajudar muito vocês na construção dos textos, dos parágrafos, assim como eu já disse anteriormente. Então façam uso dele. E é isso, galera. Então nós temos também, só para finalizar, a parte do inglês em si, os tópicos que devem ser trabalhados. Então é o Monjolinho Stream em Jaraguá, Goiás. Stream é o córrego, certo? Então o córrego Monjolinho, na verdade. Eu especifiquei esse córrego aqui, mas vocês podem falar de outros aspectos também, não tem problema. Vocês podem trabalhar com outros aspectos sobre Jaraguá. Tendo o tópico de illegal disposal of chemical waste, de disposição ao meio ambiente, certo? As palavras fogem na hora que a gente quer usar. O despejar de resíduos químicos no meio ambiente, certo? Então, falou disso, vocês podem estar trabalhando nesse tópico. E the public prosecution system from Goiás estimates in 5 million reais the stream recovery. Então, o Ministério Público que está ali sempre atuando nas causas da poluição ambiental em si, causadas por essas indústrias, essas fábricas, e eles estimam preços para essas fábricas, se comprovado, pagarem para recuperar o meio ambiente. Certinho? Sorry for the background noise. Okay, guys, see you then. Prepare paragraph, não esqueça. Postem lá no mural de vocês, lá na página do Google Classroom. Ok? Bye bye, see you then, see you next. Do not forget to have lives, ok? Lives on Thursday, on. My gosh, on Wednesday. Do not forget, Wednesday, Wednesday. Bye bye, see you. Hello, meus queridos e amados alunos do oitavo ano do Colégio Atlético, meus ex-súditos. Ainda não superei essa perda. Mas enfim, vou ter que superar, né? Vida que segue, bola pra frente. Começamos então o nosso terceiro bimestre em UPE com algumas mudanças. Como vocês sabem, as nossas aulas agora, nós não vamos ter mais lives de UPE. As lives foram substituídas pelos vídeos. Então, em vez de ter as nossas lives, nós vamos ter vídeos de UPE. Cada vídeo vai ter no final uma atividade, e todas essas atividades eu vou atribuir uma nota para elas. No final desse bimestre, eu vou somar todas as atividades, e aí vocês vão, dessa forma, nós vamos formar aí a nossa nota de UPE. Do mesmo jeito que foi em artes no segundo bimestre. Lembra disso? Fizemos as atividades, somamos tudo, no final a gente atribuiu uma nota. Mesmo jeito vai ser em UPE. Uma outra mudança também, galerinha, é que cada semana vai ser um vídeo. Essa semana é o nosso vídeo de UPE. Semana que vem a gente faz o nosso vídeo de artes. Então a gente vai alternar entre os vídeos de UPE e os vídeos de artes, tá ok? Essa semana então a gente começa o nosso trabalho com UPE, ok? Então vamos lá. Dando sequência aí ao nosso livro, é o mesmo livro, o livro de UPE não é modular. Na página 44, a gente tem a gente tem o seguinte tópico: o ser humano nasce empreendedor. Então, as nossas ações no nosso dia a dia, o nosso cotidiano, elas ajudam a treinar, digamos assim, a nossa atitude empreendedora. Por exemplo, arrumar o seu quarto sem precisar de levar uma bronca para arrumar o quarto. Você sabe que precisa, então você arruma sem precisar levar uma bronca. Ou caprichar num trabalho escolar, ou almejar uma nota melhor, uma nota boa, almejar no próximo bimestre sempre alcançar uma nota superior ao bimestre que passou.
E principalmente se comprometer com a disciplina e se comprometer em aprender, e não apenas somente passar de ano. Essas coisas, elas nos ajudam a ser um ser humano que pensa de maneira empreendedora. O nosso pensamento empreendedor, ele é aperfeiçoado a partir do momento em que a gente pensa, que a gente almeja alcançar um objetivo maior, um objetivo diferente. Então, é preciso quando a gente pensa em uma mente empreendedora, é preciso a gente transformar algumas adversidades que nos cercam em oportunidades. Que é isso? Adotar uma postura mental que aproveite a situação difícil para aprender e, se for necessário, mudar. E com a mudança você evolui. No Brasil, a gente tem alguns exemplos de pessoas empreendedoras. Entre elas, a gente tem a pintora e artista plástica Tomi Ohtake. Ela nasceu, essa mulherzinha aqui, ela é interessante. Ela nasceu no Japão e foi morar em São Paulo. E ela se tornou uma das artistas mais renomadas, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, graças à sua insistência e, é lógico, também ao seu talento. Então, por quê? Vamos lá. A Tomi Ohtake, ela implantou um novo método, um novo modelo de pensar a arte, deixando de lado as exposições das grandes galerias. Ela não queria que o seu trabalho fosse visto apenas pela elite, principalmente a elite paulistana, que era onde ela estava. Ela achava que a arte, ela tem que ser vista por todo mundo. A partir do momento em que você é um ser humano, você tem o direito de interpretar a arte, de ver a arte, de sentir a arte. Pensando dessa forma, ela sempre quis expor a sua arte de forma livre. Então, ela nunca quis. Ela apresentou em algumas galerias, mas ela queria que a sua forma de arte fosse apreciada por todo mundo, não só por pessoas que podiam acessar a galeria. O que que é isso? O que que é esse sentimento empreendedor? Porque a pessoa que pensa fora da caixinha, quando todo mundo quer expor sua obra numa grande galeria de arte renomada, onde as pessoas que têm acesso às galerias de arte são pessoas que têm bastante influência dentro do mundo. Ela não queria essa influência, ela não queria apenas vender a arte. Ela queria que as pessoas apreciassem a sua arte. E hoje ela se tornou aí uma das referências na questão de artistas dentro do Brasil. A atitude dela é uma atitude empreendedora. Então, continuando aqui, como eu falei para vocês, todos os vídeos a gente tem uma atividade. A nossa atividade de hoje, eu não olhei a página, vou olhar agora a página para vocês. Mas a nossa atividade de hoje, deixa eu olhar aqui a página, página 46. Vamos lá, número 1. Pelo que conhece de si mesmo, você se considera uma pessoa de atitudes empreendedoras? Sim ou não? Se sim, justifique a sua resposta. Se não, também justifique a sua resposta. Por que que você não se considera uma pessoa que tem uma atitude empreendedora? Número 2. Tomi Ohtake sempre se interessou por arte, mas muitas coisas aconteceram em sua vida. Ela casou e se dedicou à casa e aos filhos, mas nunca abandonou seu sonho. Assim que teve condições, entregou-se a ele com afinco e realizou uma grande obra.
Você conhece outro artista ou outro profissional que tenha uma história inspiradora como essa? Quem? Se sim, escreve sim e escreve sobre essa pessoa. Se não, não, né? Uma das pessoas que eu acho bastante interessante, que tem algumas histórias bem interessantes, são alguns jogadores de futebol que realmente eles vêm de uma situação bem precária e conseguem aí se reinventar, né? 3. Escolha um monumento, uma obra ou um imóvel importante para a sua cidade. Nossa cidade, Goiânia, tem vários monumentos. E conte um pouquinho sobre sua história e de seu autor. Comente também o valor cultural dessa obra para a sociedade e qual o significado desta obra para você. Então, aqui vocês vão fazer um trabalho de pesquisa, escolher um movimento, um monumento, falar um pouquinho sobre esse monumento e se esse monumento ele tem algum significado para você. Sou suspeita de falar porque existem vários, inclusive tem um que eu acho, tenho certeza que um de vocês vai escolher e eu não gosto muito dele, não sou muito a favor. Próxima aula a gente discute sobre isso. Então, o 4, na página 40, 47 também, é número 4. Quem são os empreendedores de outros ramos de atividades que você admira? Preencha o quadro conforme o modelo. Depois compartilhe com a turma suas respostas. Não vamos compartilhar com a turma nossas respostas, né? Mas e aí? Dentro da gastronomia, aqui o livro trouxe alguns exemplos. Nas artes, Tarsila Amaral e medicina, Oswaldo Cruz. Dentro da gastronomia, você conhece alguém? Escreve o nome. Dentro da moda, dentro dos esportes, dentro da publicidade e propaganda, literatura, arquitetura e música. Se você não conhece nenhuma dessas profissões, nenhuma pessoa que atua em uma dessas áreas, não precisa colocar. Agora, se você conhece, é interessante, não precisa pesquisar um nomezinho, não. É se você conhece. Se você não conhece, pode deixar em branco, tá ok? Aí depois vocês vão aí tirar as suas fotinhas, né? E postar, tirar foto. Depois que você respondeu toda a atividade, pode responder no próprio livro, tem espaço para isso. Você vai tirar a sua fotinha, entrar no Classroom, entrar na sala do 8º ano, Colégio Athletics, lá no tópico de OPE, do terceiro bimestre, ser humano nasce empreendedor. Você vai postar dentro desse tópico. Uma outra coisa que eu peço para vocês: quem não está usando o próprio nome lá no Classroom, está usando o e-mail do pai ou da mãe, ou tem algum apelido, muitos alunos têm apelidos. Eu peço para vocês que, como todas as atividades vai valer nota, eu peço que vocês identifiquem a sua atividade ou na própria página, escreve aí no canto da tira a foto de um jeito que dá para ver o seu nome na página, ou quando você postar, tem um espacinho lá comentários. Aí lá no comentários você escreve aluno Aires Campos de Almeida e envia, tá bom? Para que eu saiba quem tá enviando e atribua a nota direitinho, porque como eu falei para vocês, esse é o nosso método de avaliação, as atividades. Então, se identifique, por favor. Então, galerinha, é isso. Todos vocês têm meu telefone, podem entrar em contato comigo se precisar de algo, se eu tiver alguma dúvida em qualquer uma das atividades, pode entrar em contato comigo que eu vou responder para vocês, tá ok? Beijinhos e até a nossa próxima aula.